momento que se escolheu, que se elaborou o processo de salvaguarda do sistema agrícola, naquele momento a gente começou a discutir o que fazer para que o sistema agrícola não desapareça, uma vez que foi constatado que alguns tipos de plantas estavam desaparecendo. Aí, uma das propostas que saiu foi o beneficiamento e a valorização dos produtos do sistema agrícola tradicional do Rio Negro como um meio de melhoria de renda também das famílias indígenas que cultivam a roça tradicional. Que o Rio Negro, a quem enxerga de fora, ele é complexo por ter 23 povos e não são um povo em um só território. São 12 terras indígenas, né, para 23 povos, então não é só uma única. Então imagine a dinâmica que a gente tem que usar no nosso formato organizacional para unificar inúmeras iniciativas, né, de demandas em um departamento só, que é esse de negócio, né. A maioria dos produtos fornecidos pela essa cooperativa chegava estragado, né? Quase 50% dos produtos que eram enviados de lá, né? Porque vinha de Rio Preto da Eva para Manaus, e de Manaus embarcava na balsa e chegava até aqui, e daqui tinha que ir para as comunidades ainda, né? E algumas pessoas que são contra a política do movimento indígena diziam assim: nós vamos continuar comprando por causa que os indígenas daqui não produzem, né? Então a gente resolveu de fato articular. Então, a partir do ano de 2021, que foi ano passado, a gente lançou o edital chamado Pública Indígena, que somente os agricultores locais poderiam participar do PNAE. Então, quando a gente chega na comunidade, alguns ainda estão desacreditados, né? Então a gente fala assim para eles: o senhor vendendo para o PNAE, o senhor não tem muito gasto, porque ao invés de você sair da comunidade, que às vezes são 5, 6 horas de viagem, além de pegar sol, de pegar chuva, você vai entregar na própria escola, para o próprio professor, que quem vai consumir vai ser os alunos, né? Os filhos, netos, sobrinho, e você não tem gasto de nada. Gera uma renda tanto para o agricultor, para a comunidade e para a cidade, e o público-alvo, que são as crianças, né, que vão ter uma alimentação de qualidade. Então, o agricultor entrega para o professor, né, o açaí, o peixe, que é pescado no mesmo dia. O agricultor sai pela manhã, pega uma quantidade X, de acordo com o cronograma de entrega, que eu entrego para o agricultor, né? Então, ele sabe que na quarta-feira a merenda vai ser um peixe, vai ser um caldo de peixe. Então ele já sai de madrugada, pesca o peixe, para quando for 7h30 o agricultor tá entregando o peixe na escola para o professor, para ser servido 9h30. Esse ano de 2022, a gente deu um salto muito grande. De 30% que o governo exige, né, para compra regionalizada, nós conseguimos 100%. Ou seja, nós conseguimos alcançar todo o recurso somente com alimentação regionalizada. A gente fez uma parceria com o PNAE. E o PNAE, hoje, ele fez 99 projetos, né? Ano passado ele fez apenas 17, então é uma inovação. Então significa que nós temos 99 pessoas cadastradas que com certeza tem produtos que não vão vender tudo para o PNAE e a casa vai poder comprar. Então, e fora isso, nós temos outros cadastros que nós já fizemos antes, que talvez não seja aquele que vai vender para o PNAE, mas vai estar vendendo para a casa de fruta.
E nós não vamos só pegar as pessoas em torno de Santa Isabel, nós vamos também pegar pessoas de comunidade. E a gente vai estar trabalhando em cima disso, porque a gente quer ter um cestão de fruta de todos os lugares. Seria tão interessante eu dizer assim, olha, essa farinha de tapioca embalada na casa de Altaruca, mas é da comunidade de Açaituba. É da fulana, da dona Elizabeth, do povo Baniwa, né? Tão bonito com rótulo, dizendo que é do sistema agrícola, que faz parte da casa de fruta. Como fazer e levar esse abacaxi ou essa banana para São Paulo? In natura ninguém vai conseguir. Vamos pensar numa forma? E quando ele trouxe essa novidade, achei super. Eu digo, não, vai dar certo. Porque fazendo isso, a gente tem como, em condições de mandar esse produto lá para Manaus, lá para o Rio Grande, para tudo quanto é lugar, Rio de Janeiro, já de uma forma beneficiada para agregar valor. Então, a Casa de Fruta ela não vai ser só do sistema agrícola, ela vai ser também do extrativismo, ela vai ser também da floresta, de produtos novos que nós estamos querendo colocar para vocês experimentarem. A pimenta em si, ela é medicinal, ela é cosmética, ela também é usado para temperos de comida, tanto em caça, em peixe. Pimenta é o essencial para nós, a pimenta é aquilo que dá sabor da nossa comida. Hoje ela também se torna um instrumento onde, com o qual nós conseguimos um recurso financeiro para a gente comprar algumas coisas de necessidade que nós precisamos da cidade. A pimenta Baniwa hoje é comercializado, né? Tanto no nível local quanto no nível de alguns centros urbanos importantes. Tudo que a gente trabalha, tipo cerâmica, vem da floresta, vem da terra, né? Toda a pintura é feita com, a gente chama de maniquera, em língua geral, né? O caldo da mandioca brava, né? Que é tirada, aí mistura com limão, né? Fica uma cor laranjada. E o grafismo é feito com cabelo. Elas cortam o cabelo da menininha, né, e fazem um pincelzinho. A partir do momento que as mulheres confeccionam as cerâmicas em grande quantidade, serve também de geração de renda para elas. Isso também é um incentivo, né, é o meio de elas estarem também preservando a natureza, usando a natureza de maneira sustentável, que é o barro, né, a cerâmica. Então está tudo conectado. A cerâmica é necessário tanto no trabalho da roça, né? Então não é só aquela coisa quando a gente toca, né? É também o que a gente conhece, né? O que os nossos avós conheciam.